O potencial da cidade, e novos empreendimentos ligados à área de entretenimento, é, hostela, é, hotelaria, like área de fast food, restaurantes e, e, e tudo aquilo ligado, né, a quem está vindo para a cidade ou quem mora aqui, ou as pessoas que estão em trânsito, né? Então ou, nós temos alguns estudos já feitos, alguns que a gente está também aprimorando agora, e algumas marcas que têm muito interesse de vir para cá. É, eu acredito que nos próximos cinco anos, né, Itapeva é uma outra cidade. Cinco região. Anos. é muito ah, próximo, pouco, né? Pouco, pouco, pouco. É, é, por conta do que está acontecendo, né? Das, das companhias, as, as metas de expansões e, e de desenvolvimento de algumas marcas, né? Então, eu, eu acredito muito, sabe? As pessoas, uma vez, vivem aqui, estão aqui, uma vez se sentem um pouquinho esquecidas, né? falar ah, é muito Sim. difícil chegar lá, né? Eu acho muito pelo contrário, né? Porque o potencial tem... É o que a gente comentou já do início, né? o PIB agrícola, essas questões é, de desenvolvimento nesse segmento é muito grande, né? E todas as, as, as companhias têm esses estudos já preparados e sendo atualizados.